Tem que dar. Dá para jogar na seleção, dá para jogar no Corinthians. É muito difícil você... Até o Tite conversou com a gente, não quis vetar uma convocação nossa, mas é pensando no Mundial lá na frente. Mas para nós, jogadores, né, de sonho, de objetivo, de chegar a uma seleção brasileira, é muito difícil a gente... Como é que a gente vai falar não à seleção brasileira se é um sonho nosso, é um objetivo? Né? Então, eu acho que não tem como você ser convocado e dizer não à seleção brasileira. Então, dá para jogar no Corinthians e dá para jogar na seleção.